Uma distribuição Focus Filmes. Magic Man. Versão brasileira. BKS. Oi. Oi. Esse carro é nosso? É. Legal, né? Nossa. É lindo. Por aqui, por favor. Gente, olha só, esse carro é demais. Obrigada. Bem-vindas a Las Vegas, senhorita. Obrigada. Partindo. Olha só, Las Vegas, eu não acredito que nós estamos aqui. Ai, eu sei, eu precisava tanto sair de Nova York. Tati, essa foi uma ótima ideia. Eu tô tão feliz que vocês vieram. Eu vou levar vocês pra ver um dos maiores mágicos do mundo essa noite. Creel Darius? É. Não brinca, é sério? Jura? Eu amo esse cara! Você ainda faz aqueles truques da faculdade? Isso é lindo, hein? Ah, obrigada, fui eu mesma que fiz. Pra você. Meu Deus, como você fez isso? Onde? De onde você tirou isso? Muito boa, senhorita. Essa foi boa. Obrigada. Voilà. Boa. Tá bom, Tati. Vai, você tem que contar como fez isso, por favor. É mágica. Só existe porque é segredo. Um grande mágico nunca revela seus segredos. É uma regra implícita. Se contar, que tem? Você tá amaldiçoada pra sempre. Tá, ah, que é isso. Sara. Chegamos. Nossa, menina, mas olha isso aqui, que lindo. Ai, adorei. Meu Deus, isso é tão lindo. Muito obrigada. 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 Muito obrigada. Tchau. Ai, gente, vamos nos trocar, vai.
Para onde Pivete foi? Se você fosse mais rápido, não estaria nessa situação. Polícia! Desta aí! Polícia! Para! Moleque idiota, para! Ele tá armado. Larga isso! O que achou? Carta de motorista de Nova York, cartões de crédito, o de sempre. O nome é Kent. Isso pode ajudar. Cartão de segurança do Hotel Plaza. Moleque idiota. Você avisou, cara. Sou um cara legal, né? Podem entrar. Você não tá um segundo. Ah. Vocês estão lindas, hein? Tinha uma coisa no meu dente e você não disse nada. Eu sei, uma mancha bem aqui. Ai, essa cidade é o máximo. É, sim. Todo mundo fala bem daqui. Lindo. Ai, que diversão. Olha, eu moraria aqui. Essa cidade é minha casa. Eu moraria fácil. É, olha isso daqui, gente. Que lindo. Ai, quero só ver quantas horas a gente vai ficar aqui. Ah, muitas horas. É pra esquecer da vida. Aí eu já esqueci. Ai, então eu tava indo numa revista. Eu vi também, é isso. Dizem que é uma coisa que ninguém acredita. Ai, é verdade. Eu acho que a gente ficou louca pra ver. Nossa, eu tenho medo, tô ansiosa. Não vejo a hora. Vocês vão adorar. Eu amo. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Gente, olha isso. Ai, chegamos, vamos. Eu tô nervosa. Creu Darius. Olá. Mesa 8, por aqui. Por favor, nós queremos sentar o mais perto possível. Tenho certeza que sim, senhorita, mas todo mundo também quer. Os lugares estão reservados. Eu sei que estão, mas não sabe o quanto esse show significa pra gente. Viemos do Brooklyn só pra vê-lo. Bom, sempre guardamos alguns lugares para os convidados de última hora do senhor Darius. O show vai começar. Venham comigo, moças. Obrigada. Ai.
Fiquem à vontade. Ai, obrigada. Aproveite o show. Que ótimo. Você deu $100 para ele? Dei. Esse truque eu quero aprender. Como fez isso? Ai, olha lá. Não acredite em tudo que vê. Obrigado. Para o próximo truque, como dizem que é, vou precisar de um voluntário disposto da plateia. Alguém que goste de aventura. Alguém que queira se jogar no desconhecido e desafiar o perigo. Uma pessoa que seja fantástica. Que esteja sentada aqui, perto do palco. Ah, sim, senhorita, por favor. Suba ao palco, por favor. Não acredito. Dê isso pra ele. O quê? O que é isso? Por favor, dê. Vai logo. Bem, você é linda. Obrigada. Qual é o seu nome? Ah, Helena. Senhoras e senhores, a bela Helena. Ah, não é meu, não. Não tenha medo, Helena. Ah, eu não tô com medo, não. É só um pouco nervosa. Não riam. De onde você é, Helena? É Nova York. Vejo que trouxe algumas amigas com você. Samantha, por favor, leve para a cabina a bela Helena de Nova York. Ligue para sua mãe agora e diga que vai se atrasar. Senhoras e senhores. Ah, tá legal, gente. Fala sério. A assistente do Creu Darius tem um corpo lindo. Ai, eu sei. E ele também é bonito. Eu aposto que tem várias mulheres. É, e eu não ligaria de ser uma delas. Aposto safado. Que não. Ah, Tati, o que você escreveu naquele bilhete que eu entreguei? Nada demais. Eu só tava me oferecendo como amante. Ah, tá. Ah, certo. Viemos até aqui pra Tatiana ter um caso com um ilusionista. E eu achei que estávamos de férias.
Olha só, estamos de férias. Mas agora, tá ficando um pouco tarde. Foi um longo dia, tô cansada. É, tudo eu bem? Vou pra cama. Quer também. Vir? Tá bom, não. Eu vou dar uma volta por aí. Talvez eu encontre o homem dos meus sonhos. Tá bom. Tchau. Boa noite. Tchau. Tchau. Ah, o que que é isso? Eu não acredito que ele falando. Tenha feito aquilo. Sabe como é que é? Eu ainda não consigo acreditar. São Sabe, truques. Você é tem que entender. É tão irreal. Tem que prestar atenção nos detalhes, entendeu? É, eu sei, eu sei. Boa noite. Boa noite. Obrigada, eu já tô me divertindo. Que bom. Tá, café da manhã? Tá. Tá legal, bons boa sonhos. Noite. Boa noite. Noite. Bem-vinda a Las Vegas. Obrigado. Você bebe demais. É para isso que eu venho. Bom, pelo menos tem benefícios residuais. Yuri, há quanto tempo você está em serviço? 10 anos. Quantos dias ruins você acha que tivemos? Muitos. E quantos bons? Não muitos. Mas tivemos alguns. Lembra da menininha que a gente salvou? Lembro do rosto da mãe. Então você acha que nos últimos 10 anos... nós tornamos esse lugar um pouco melhor. Então, há dias melhores. Plaza. Quer que te leve para casa, parceiro? Eu acho que seria uma ótima ideia. Também gostaria. Que droga. É da central. Simpson. Estão pela área? Sempre, né? Tem um homicídio. Hotel Saara. E espero que não tenham jantado ainda. É feio assim? É bem horrível. Terrível. Estamos indo. O que houve? Homicídio no Hotel Saara. A conta. Senhorita Pavlova?
Senhorita Pavlova. É o gerente da noite. Senhorita Pavlova. Desculpe incomodá-la. Estou aqui com o detetive Simpson. Senhorita Pavlova. Pois não. Veio para cá com Helena Brown? Vim. Por que quer saber? O que aconteceu? Lamento, mas eu tenho uma má notícia. Pode cobrir. Yuri, a senhorita Pavlova e a senhorita Andrews estavam aqui de férias com a vítima. Senhorita Pavlova, senhorita Andrews, detetive Orlov. Essa é Helena. Acreditamos que sim. Sinto muito, senhorita. Eu quero vê-la. Vai me deixar vê-la. Não, Vera. Oh, meu Deus, Helena. Meu Deus. Quem faria isso? Não sabemos ainda. Eu sei que é difícil para vocês. Mas temos que fazer a identificação. O que quer dizer? Se puder acompanhar o detetive Orlov, eu fico aqui com a senhorita Andrews. Por aqui. Como ela morreu? Não temos certeza. Uma autópsia vai revelar mais. Quanto ao corpo, ele foi dissecado. Senhorita Pavlova, infelizmente temos algumas perguntas. Eu lamento. Olha, eu preciso cuidar da Vera. É claro. Parece uma mulher forte. Isso é muito mais do que um crime passional. O assassino quer atenção. Então ele conseguiu. Era uma espécie de reunião. Fizemos faculdade juntas. Você é de Nova York? Não, nasci em Moscou. Minha mãe e minha irmã vieram para a América quando eu era pequena. Que coincidência. Eu sabia que você era russo. Faz muito tempo. Como meu parceiro diz todo dia. É. Pode me culpar pelo jeito que ele fala. Senhorita Pavlova, conhece alguém que faria isso com a Helena? Namorado? Qualquer um? Não. A perícia está colhendo amostras de DNA e impressões digitais. Vamos saber muito mais de manhã. Aqui está meu cartão, com o meu número de celular. Fique à vontade para ligar a qualquer hora. Ou se lembrar de algo que possa ajudar. Obrigada. Não hesite em ligar. Boa noite. Boa noite, senhorita Pavlova. Eu quero que tome isso e descanse. Tá bom. O que vamos falar para os pais dela? Como nós vamos levá-la para casa? Não se preocupe com isso agora, tá bom? Eu vou cuidar de tudo. Por que a machucaram? Por que alguém faria isso com ela? Eu não sei. Mas eu vou descobrir. Eu juro que vou. Tá bom.
necrotério. Tem certeza, senhorita? Sim, com certeza. Você disse que ele tinha uma arma? Sim, senhor. Não tivemos escolha. Eu sinto muito. O exame de sangue mostrou níveis muito altos de heroína. Não estou surpreso. Ele ficou viciado logo depois de um acidente no palco. Ele estava me ajudando. Por isso eu tive que dispensá-lo. Nosso show envolve uma boa dose de perigo. Nenhum show de mágica é 100% seguro. Entendemos. Vamos. Podemos ir embora. Obrigado. Sim, claro. Obrigado. Mas posso ter questões mais tarde. Como quiser. Ele deve ser um estouro em funerais. Com licença. O que faz aqui? Eu estou aqui para ver o Sr. Darius. O Sr. Darius? Lamento. O Sr. Darius não recebe ninguém a essa hora do dia. E mais tarde? Só se for com hora marcada. É importante... De novo. Lamento. Espero o seu contato. Obrigada por entender.
Mas você é persistente. Estava pensando em conversar com você hoje, mais cedo. Eu vi que foi você quem passou o bilhete para sua amiga Helena. Helena. Ah, Helena. Eu soube o que aconteceu. Meus pêsames, foi horrível. Parece que suspeitam de assassinato. E foi assassinato. Eu tive um dia bastante ruim também. O irmão da minha assistente quase teve uma overdose e depois levou um tiro. Então, eu entendo a situação em que você está. Obrigada. De nada. Quer dar uma volta comigo? Vem. Diga, seu bilhete dizia que era algo importante, não é? E é. Bom, todo ouvidos. Há algumas semanas eu recebi uma carta anônima de alguém daqui de Las Vegas dizendo que você poderia saber de alguma coisa sobre a morte da minha mãe. Sério? E qual era o nome da sua mãe? O nome dela era Olga Pavlova. Você não sabe quem mandou essa carta? Não, eu não faço ideia. Achei seu show bastante divertido, Sr. Darius. Divertido. Obrigado, senhorita Pavlova. Minha mãe me ensinou todos os truques de mágica que sabia, mas nada do que sei se compara às suas ilusões. Você faz mágica? Faço, mas só um pouco. Me mostre. Agora? Agora mesmo. Um verdadeiro mágico deve estar sempre preparado para provar suas habilidades, senhorita Pavlova. Tudo bem, como quiser. Onde está a sua pomba branca, Sr. Darius? Você a viu no camarim ou então no bar? Ela tem problema com bebida, sabe? É. Muito impressionante. A mamãe era muito boa em truques com pássaros. Não se importa de ter pego sua pomba, não é? Nem um pouco. Nessa situação. Eu lamento. Eu gostaria de poder ajudá-la mais. Sobre sua mãe. Tatiana. Quem é você? Meu nome não importa. Já te vi em algum lugar? Já. Como sabe meu nome? Vim aqui apenas para te avisar. Avisar? Sobre o quê? Creu Darius. Tenha cuidado, ele não é o que parece. Afinal, quem é você? Espera! Espera um minuto! Acredito que o assassino tenha entrado por uma porta de serviço. Desovou o corpo sem ser visto por nenhuma testemunha e depois fugiu. Sem sangue, sem partes do corpo. Sem falar que os ferimentos da menina deviam vazar como Simpson, comendo um cheeseburger. Muito engraçado, Rogers. A serra era de aço 339XP. Os fragmentos confirmaram a marca, mas essa droga é fabricada no mundo todo. Então temos um assassino sádico que pode ter matado antes. É, sem nada de sangue, o que é que ele é? O Drácula ou o quê? Se não é o Drácula, só há uma resposta. Ele matou em outro lugar. A cortou, drenou o corpo e foi cuidadoso. Limpo e cuidadoso. Quase perfeito. A autópsia confirma a causa provável da morte como asfixia. Não havia drogas e o álcool no sangue era de 0,1. Mas ainda é estranho que ele tenha assumido o risco de ser visto ao trazer um cadáver cortado e não tenha deixado uma mensagem. Vamos encarar. Não foi assalto, estupro, nada que pareça um motivo, certo? Mas a posição do corpo era
bastante teatral. Ele queria dizer algo, é um tipo de jogo. Com quem mais conversou? Com mais ninguém. Falamos com a senhorita Pavlova e ela colaborou bastante. Mas eu acho que está escondendo alguma coisa. Com quem ela está viajando? Apenas duas amigas. E uma morreu. Sim, vamos ficar de olho nela. Simpson? Eton. Obrigado. Era o legista. O corpo está pronto para o transporte. Vou chamar a senhorita Pavlova e avisá-la que o corpo da amiga está liberado. Conversei com a companhia aérea. Eles nos autorizaram a levar o corpo direto para a área de químicos do aeroporto. Obrigada. Sinto muito, senhorita Pavlova. Pelo menos você tem os detetives mais experientes da polícia nesse caso. É bom saber, mas isso não vai trazer a Helena de volta. Não. Não, não vai. Qualquer coisa que lembre pode ajudar. Obviamente observou todos que entraram no teatro. E conseguiria ver qualquer problema potencial, não é? O trabalho exige isso, claro. As apresentações do Darius são sempre lotadas de gente. As pessoas entram e saem o tempo todo. Mas tinha um cara. É? Acho que não era nada. Me conte, por favor. Ele foi o último a entrar com as luzes apagando. O Darius proíbe que qualquer um entre depois do começo do show. O cara parecia um pouco nervoso. Eu o vi andando pelo saguão antes e fiquei me perguntando por que ele demorou tanto para entrar. Pode descrevê-lo? Tá, claro. É mais velho, uns 50. Ele tinha um rosto magro. Magro? É. Você o reconheceria se o visse novamente? Claro. Olha, aqui está meu cartão. Se encontrar este cara de novo ou lembrar de qualquer coisa, me liga. Tem alguma recompensa se o cara for o assassino? A satisfação de ter ajudado a polícia. Estou certo de que a atividade cívica é recompensa suficiente. Satisfação e atitude cívica não pagam o meu aluguel. Sai fora. Como se sente? Eu quero ir para casa. Não quero ficar aqui, Tatiana. Eu já acertei tudo. Você vai para casa hoje à noite com a Helena. Você não vai? Agora não. Eu vou ficar e descobrir quem fez isso com a Helena. Tá, então eu fico com você. Não, você tem que voltar e ver a sua mãe. Ela tá te esperando. Eu aviso que eu não posso voltar e vai ficar tudo bem. Tem certeza? Tenho. Eu não vou deixar você. Obrigada. Eu preciso de uma amiga. Encontrei o Darius. Conheceu ele? Como é que ele é? Ele é estranho. É? Sabe o que aconteceu? Quando eu estava saindo do teatro, do nada um homem apareceu. E me disse para ter cuidado com o Darius. Aí ele desapareceu. Ah, minha nossa. E o que nós vamos fazer? Refazer nossos passos. Vai dar tudo certo, você vai ver. Eu sei, eu só não entendo como isso aconteceu com ela. Eu não entendo. Eu sei, mas olha, faz isso pela Helena, tá bom? Tá bom. É tudo que temos agora. Tudo bem. É tudo que podemos fazer. Oh, duas noites seguidas. Vocês devem adorar o Darius. Ele é encantador. Por favor, qual o seu nome? Você tem sido tão gentil. Daryl. Obrigada, Daryl. Venham por aqui, moças. Aproveitem o show.
Por favor, aplausos para o mestre das ilusões e mistérios, Dario! Muito obrigado, senhoras e senhores. Eu estou vendo que temos clientes repetidos nesta noite. Obrigado pelo entusiasmo. Bom vê-las novamente. Vamos começar! Ah, certo. Viemos até aqui para Tatiana ter um caso com um ilusionista. E eu achei que estávamos de férias. Para o meu próximo truque, como dizem que é, eu vou precisar de uma voluntária da plateia. De preferência, alguém que seja muito bonita, muito elegante, muito charmosa. Volte, ei! Volte aqui! Amiga, volte! Não há perigo. Eu sinto muito, Tatiana. Eu não sei o que aconteceu lá dentro. Eu ficava vendo a Helena no palco. Eu ficava vendo como num pesadelo horrível. Eu lamento tanto. Acho que eu vou voltar pro quarto, tá bom? Você vai ficar bem? Eu te vejo de manhã, tá? Orlov? Detetive, é Tatiana Pavlova. Senhorita Pavlova, em que posso ajudar? Eu estou ligando para ver se já descobriu alguma coisa. Não, senhorita. Nada de novo. Estamos trabalhando. Quanto tempo vai ficar em Vegas? Eu não sei, detetive, mas alguns dias, talvez. Depende do quê? De você. Isso depende de você. Senhorita Pavlova, prometo que será a primeira a saber. Obrigada, detetive. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Oi. Quer companhia? Tudo bem. Olá. Como você... O quê? Não. Primeira regra de mágica, senhorita Pavlova. Não acredite em tudo que vê. Belo truque. Obrigado. É uma especialidade minha. Alguma notícia sobre o assassinato da sua amiga? Não, mas até encontrar o assassino eu vou ficar aqui. Você é decidida. Me fala como você atravessa a piscina sem... O quê? Nadando, é? Matemática. O espaço-tempo de Einstein. Você conhece álcool? Eu posso convidá-la para um coquetel tarde da noite? Obrigada, mas um coquetel é muito forte.
Champanhe, no entanto, vai me ajudar a dormir melhor do que a vodka. Olha, meus cumprimentos às instruções da sua mãe. Obrigada. Tenho que ir. Até mais. Eu estou bem. Para o meu próximo truque, como dizem que é, eu vou precisar de uma voluntária da plateia. Alguém com vontade de aventura. Alguém que queira se jogar no mundo do desconhecido e, por que não dizer, do perigo. Alguém? Temos alguém? Seu nome? Vera. A adorável Vera. Anda, Vera, atende o telefone. Vera! Vera, você tá aí? Vera, por favor, responde. Você tá aí dentro. Abre rápido, por favor. Vera! Vera! Talvez tenha saído com alguém. São 3 da manhã. Aqui é Orlov. Detetive, é Tatiana Pavlova. Desculpe incomodar. Como posso ajudar, senhorita Pavlova? Eu tentei o celular e ela não atende. Ela não é assim. Teria me ligado ou batido na minha porta e deixado um recado. Por que eu tenho um mau pressentimento sobre isso? Bom, talvez ela... Desculpe. Orlov? Yuri, estou na Cidade Velha. Tenho mais notícias ruins. É o que aparece nesses dias. Motel Blue Angel. Por favor, fique aqui. Leve-a para o carro, sim? Sim, senhor. Calma. Fique calma. Quem está fazendo essa droga? E por que as amigas dela estão sendo alvo? É o que a gente tem que descobrir. Mas já dá para dizer que tem alguma coisa a ver com a senhorita Pavlova. O tenente vai ficar no nosso pé se não resolvermos logo. Ele já ligou. Quer ver a gente agora? Deixa que eu resolvo aqui. Eu te encontro na central depois. Você trouxe a garrafa? O quê? A garrafa. Pode me dar? Deu para beber agora, é? Não é para mim. É para ela. Obrigado. Tome cuidado. Bebe. Vai ajudar. Nada vai ajudar. Eu sinto muito. Mas seria melhor se fosse embora. Por que? Sua próxima? Não sei dizer. Olha, eu não tenho vergonha de dizer que eu estou com medo. Mas não vou embora. Tudo bem. Você fica, senhorita Pavlova, mas terá proteção policial. Ei, Rogers! Pode vir aqui um pouquinho?
Georges, essa é Tatiana Pavlova. Você está bem? Senhorita. Ele vai ser sua sombra enquanto você permanecer em Las Vegas. Tudo bem? Eu sinto muito. Eu só tenho causado problemas para vocês. Não se preocupe, senhorita. Eu sou o melhor. Rogers, pegue o carro e segue a gente até o hotel. Eu estou logo atrás de vocês. Você não causa problema algum. Fico triste porque Las Vegas só trouxe problemas para você. Tenente. Senhor. Cadê a outra menina? Está no hotel. Quer dizer que ela está sozinha? Não, senhor. O Rogers está de guarda. Por quê? Por que nada? Assassinos são morbidamente teatrais e meticulosos. Quase perfeitos. Mas aqui vem o incidente em particular. Você está falando a minha língua? Ele está pensando em outra coisa. As duas vítimas eram ligadas a Tatiana Pavlova. Podemos admitir que o objetivo do assassino tem alguma coisa a ver com ela. A gente não sabe o que é. Também não sei. Acho essencial que providenciemos, pelo menos, algum tipo de sofisticação. Sabe? Alguma aparência de que podemos criar uma ilusão. Você sabe o que deve ser. Devemos produzir provas, impressões, testemunhas. Qualquer coisa antes que a imprensa ache para nós. Eu tenho a imprensa. O prefeito e a droga da Câmara de Comércio reclamando o dia inteiro. E sabem, estou inclinado a concordar com eles. Agora pense nisso. Investigações desse período da história, nesta cidade, não está na pauta das pessoas. Queremos permissão para interrogar os funcionários do hotel. Vamos ser discretos. Só eu e o Simpson. Obrigado. Obrigado. Ah, escuta, eu chequei as lojas de mágica da cidade para ver se achava aquela fantasia. Existe uma que todos os mágicos vão. É chamada Empório da Fantasia de Griswell. Eu vou dar um pulo até lá. Bom, e vamos fazer um levantamento sobre Rudolph Treadwell. Treadwell? Quem é esse cara agora? Tem um artigo interessante sobre a mãe da Tatiana. Mágico acusado de morte trágica. Olha aqui. Enquanto isso, vou entrevistar Creel Darius. Por sinal, isto é seu. Podia pelo menos ter enchido, né? Fico feliz que tenha tido tempo para me ver, Sr. Darius. Estamos fazendo perguntas de rotina para quem estava aqui na noite do crime. Entendo. Então, minha primeira pergunta é: posso saber onde o senhor estava na noite do crime? Bom, depois do meu show, eu estava ocupado com outras coisas. Minha assistente, companheira e algumas vezes guarda-costas pode confirmar minha declaração. Ela também pode confirmar onde o senhor estava entre meia-noite e 3 da manhã? Isso é mesmo importante? Nas atuais circunstâncias, sim. A amiga da senhorita Pavlova, senhorita Andrews, foi encontrada assassinada esta manhã. Você está brincando? Queria estar. Poderá ver no jornal da noite. Não assisto essas coisas. É deprimente. A senhorita Pavlova deve estar arrasada. Ela tem uma alma tão doce. Você a conheceu? Muito rápido. Ela até que é uma boa mágica. Não sabia disso. É, ela falou sobre a mãe. Impressionante. Li sobre a mãe da senhorita Pavlova. Mais uma notícia triste. É. Conheci um homem chamado Rudolph Treadwell? Sim, é um dos meus contemporâneos. Imagino que saiba que o Sr. Treadwell foi o mágico responsável pela morte de Olga Pavlova. Ilusões são um negócio perigoso, detetive. Diversas influências, conhecidas e desconhecidas, podem causar sérios danos. Infelizmente para o Sr. Treadwell, esse fato levou a bem pouco sucesso na carreira. Entendo.
Por sinal, você não respondeu a minha pergunta. Onde estava na noite passada, entre meia-noite e 3 da manhã? Nosso show terminou às 11h31 da noite. Eu fui para o camarim para remover os cílios, trocar a minha roupa, fumar meu último cigarro do dia. E assim que acendi o cigarro, ele chegou. O Sr. Darius. Senhor Darius, posso saber qual a natureza de sua relação com Rodolf Treadwell? Detetive, Treadwell e eu, nós temos abordagens diferentes da mágica. Ele tinha inveja da minha arte ao ponto de me atormentar. Como assim? Trotes telefônicos, cartas ameaçadoras, tentativas de nos arruinar. Por que queria arruiná-lo? Por que, meu rival? Espere. A senhorita Pavlova tentou me contatar com o bilhete. Ela mencionou que havia recebido cartas anônimas de alguém daqui, de Las Vegas. É por isso que ela veio pra cá. Talvez tenha sido o Treadwell. Posso ficar com isto? Claro. Bom, muito obrigado a vocês dois pela ajuda. De nada. Estamos à disposição. Por que você não falou da carta? Porque era pessoal e bem específica. Não tinha por que dizer a ninguém. Sabia que era de Rudolf Treadwell? Não. Sabe quem é Rudolf Treadwell? Sei. Nós podemos ver a carta? Espera. Um homem no teatro me avisou para tomar cuidado com Creel Darius. Pode dar uma descrição? Ele era peso médio, cerca de 55 anos. Tinha cara de fantasma. Pálida? O quê? Disse que o rosto dele era pálido. É, era muito pálido. Senhorita Pavlova, é crucial que venha a Las Vegas para descobrir a verdade sobre a trágica morte de sua mãe. Não conte a ninguém sobre esta carta ou por que está viajando para Las Vegas. Será contatada quando chegar. Claro, sem assinatura. Instruções bem claras, não concorda? Podemos levar para procurar digitais? Tudo bem. Obrigado. Senhorita Pavlova. Me chame de Tatiana, por favor. Tatiana. Por que quis falar com Creel Darius, Tatiana? Bom, foi um impulso. Eu queria ver se ele sabia de alguma coisa ou podia ajudar. E ajudou? Não, em nada. Com licença. Orlov? É melhor manter a garota em segurança, homem. Estamos com ela agora. Eu não quero mais surpresas. Me ouviu? Sim, senhor. Tatiana, queremos que fique no seu quarto esta noite. Bom, nessas circunstâncias, eu estou com vontade disso mesmo. Traremos o jantar. Olha, o detetive Rogers vai ficar aí do lado de fora. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Desculpa pelo turno no corredor. Ah, não tem problema, eu adoro. Eu relembro os meus dias de campana.
Sabe, foram 2 dias. Não se martiriza, não. No que está pensando? Sobre o show de mágica. Se nosso homem, Treadwell, odeia tanto Darius como lhe disse, ele deve estar lá também. Acha que ele é tão idiota? O tenente acha que sim. Então vamos ao show de mágica. Por favor, aplausos para o mestre da ilusão. Boa noite, senhores. Eu posso levá-los à mesa? Não, obrigado. Estamos bem. Fiquem à vontade, senhores. Muito obrigado, senhoras e senhores. Eu darei um conselho esta noite. Não acreditem em tudo o que vem. Porque somos apenas fumaça e espelhos. Onde está a fumaça? Não essa fumaça. Agora está melhor. Dizem que é só feito com espelhos, não é? Agora... Senhoras e senhores, permitam que apresente a vocês minha adorável assistente, a bela Samantha. Eu vou buscar um pouquinho de gelo, tá bom? Tá tudo bem? Tá sim. Eu pego pra você. Não precisa. Tem certeza? Sem problemas. Tudo bem. Tá bom, obrigada. Obrigado, Samantha. Mágica interessante. É. Yeah. Senhorita Pavlova, eu trouxe o gelo. Perdi ela. Você o quê? Eu não sei, ela me enganou. Vai achá-la. Ele perdeu a garota. O grande Dario, senhoras e senhores. O homem, a lenda, o mistério. Não fuja. Está tudo bem. Não chegue perto. Eu sei quem você é. Eu só quero conversar, explicar. Você matou a minha mãe e as minhas duas melhores amigas. Não. Não matei. Isso é mentira. Foi um acidente. Não! Tatiana. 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 Você está bem?
O Sr. Treadle parece parte do show. Nada. Ninguém ouviu entrar nem sair. Estou começando a me perguntar, se o Godzilla passasse por aqui, alguém notaria? Bem, certamente foi uma noite interessante. Com a sua permissão, cavaleiros, eu acho que queremos descansar agora. Muito obrigado pela ajuda. Não, obrigado a você. Eu vou para a central para avisar o tenente. Por favor. Eu fico um pouco mais com a senhorita Pavlova. Quer dizer, Tatiana. Ah, eu disse para o Roger subir. Para buscar mais gelo, não é? Abracadabra! Motel, apartamentos. Rudolph Treadwell. Detetive Wes Simpson, Departamento de Polícia de Las Vegas. Eu não fiz nada. Ninguém o está acusando de nada. Eu só quero fazer umas perguntas. Senhor, eu só... Senhor, para! Mas que troca! Cabeça! As mãos na cabeça! Larga a arma, Treadwell! Larga essa arma! Pavlova morta. Não consigo nem imaginar o que você passou aqui. Se você quiser que qualquer coisa seja disponibilizada para você, você sabe, eu sinto. Eu sinto muito. Obrigada.
Posso fazer alguma coisa por você? Queria ir embora. Vamos. Ai, meu Deus, eu não consigo acreditar que acabou. Eu estou curiosa, detetive. Sobre o quê? Por que um russo trabalha como policial em Las Vegas? Acha isso estranho? Acho um pouco. Você está longe de casa. Meus pais vieram para a América quando eu era adolescente. Eu me tornei policial em Nova York, mas quis ver o West. Eu sempre gostei de faroeste, sabe? Então vieram duas oportunidades, Portland e Vegas. O resto é história. Bom, se faz alguma diferença. Eu fico feliz que tenha escolhido Vegas. Obrigada, Tatiana. Fico feliz por isso. Escuta, a gente pode fazer uma última parada? Senhor Darius? Muito obrigado. Muito obrigado, senhoras e senhores. Para meu próximo truque, como dizem que é, eu vou precisar de um voluntário da plateia. Alguém que goste de aventura. Alguém? Eu gostaria de participar. Uma salva de palmas para a bela Tatiana. Ah,
Ficou bravo? Sam, me dá um minuto, por favor. Sei seus truques. Cada um deles. Sou mágica. Igual a você. Não acredite em tudo que vê. Você quer um pouco de vinho? Eu vou pegar o vinho. Aqui está. Eu nunca bebo vinho. Bram Stoker. Adoro. Eu prefiro vodka, na verdade. Sou russa, lembra? Então, vodka? O que foi? Eu não consegui tirar os espelhos da mágica do Darius da cabeça e comecei a ler sobre ele. Parece que teve uma infância traumatizante. É? Como? Você o matou, não foi? Foi sua forma de lidar com Treadwell. Fez parecer que ele era culpado. A carta que me trouxe a Vegas chegou na hora perfeita. Matá-lo seria simples demais, cru demais para o grande gênio matemático Creu Darius. Sabe, houve um tempo em que eu era obcecado por vingança. Como você. Foi um momento seminal da minha vida. Quando ele era menino, dois homens atacaram a mãe na casa deles quando o pai não estava. Dois presos fugiram da cadeia local. A estupraram e mataram. Darius matou os dois com facas. Facas que ele usa para os seus truques de mágica. Eu sabia onde estava a arma do meu pai. Atirar neles teria sido fácil. Mas meu impulso, mesmo quando era criança, era extrair a vingança mais pessoal, mais violenta, mais satisfatória, sabe? Em retrospecto, eu acho que atirar neles não teria sido nada complicado. Seria até essencialmente simples, uma equação matemática. Orlov. Minha nossa, isso é um banho de sangue. Calma, Rogers, onde você está? Eu estou... Bom, onde eu estou? Eu estou no distrito dos armazéns, verificando um roubo, é isso? Ele está no distrito dos armazéns. É aqui que o Treadwell cortava as vítimas. Tem pedaço de corpo para todo lado. Tem partes de corpos. Tem uma roupa de mulher. E roupa de mulher. Tem alguma coisa estranha aqui. O que é, Rogers? Vidro. Vidros? É sim, são pedaços de espelhos. Espelhos? Espelhos. Estão quebrados por todos os lados. Tem vidro por toda a parte, pedaços de corpos. Espera aí, Roger. Aonde você vai? Ao Plaza. Darius. É. Espero estar enganado.
O que foi? Me conta. Recepção, é o detetive Orlov, da polícia de Las Vegas. Sim, detetive. Me diga uma coisa, Tatiana Pavlova já deixou o hotel? Um minuto. Não, detetive. A senhorita Pavlova ainda está no hotel. Obrigado. É, droga. Você nunca vai escapar disso. Ninguém nunca escapa. Sua mãe não mencionou isso? Não, nunca. Ela só trabalhava para o Treadwell. Ensinei a ela mais que truques. Eu a ensinei. Ensinei mágica. A manipulação dos elementos usando a mente, o coração. Quando sua mãe percebeu que podia mudar a matéria física... Me escute! Quando você muda a matéria em um plano físico com os seus pensamentos, é um conceito assustador! Ela fugiu de mim como você, mas quando você começa a viver por esses princípios kármicos elevados, seus maiores medos se manifestam. Quando disseram que a morte de sua mãe tinha sido um acidente, para todos os efeitos, eles falaram a verdade. Mas não passa um dia sequer sem que eu me sinta pessoalmente responsável. Eu realmente sinto muito. Eu não matei suas amigas. Não acredito em você. Acredita que posso ir além? Além do quê? Além dela, além de mim! Eu vi você quando criança e vejo agora. Darius, parado! Não! Você tem que me escutar! Por favor! Você tem que testar a teoria. Sua mãe nunca falou de mim? Eu ensinei a ela mais do que truques. Como fazer a manipulação dos elementos? Com sua mente e coração. Eu sinto muito por isso. Eu ensinei a ela mais do que truques. Para meu próximo truque, como dizem que é, vou precisar de um voluntário da plateia.